Gente, nós precisamos falar sobre esse filme, que é o Run ou Fuja de 2020, que a Sarah Paulson fez, que eu achei que seria bom, mas é incrível. Que filme bom! Assim, o final não é aquilo tudo, mas esse filme te deixa numa aflição, numa coisa assim horrível. Recentemente eu assisti o The Act também, que é horrível, te deixa muito aflita, e eu vou fazer o próximo vídeo sobre ele. E eu soube que esse filme tinha uma coisa assim a ver com essa série, né? Que era o mesmo transtorno que a mãe da Gypsy tinha, a Daiane tinha também nesse filme. Então eu pensei, achei muito interessante aquela série, vou assistir, né, o filme. E realmente, muito tempo. Porque aqui eu vou fazer um parêntese com. Desculpa também dar spoiler, quem ainda não viu The Act, não assista esse vídeo aqui. Que eu vou dar alguns spoilers no vídeo do The Act, não. Mas só no final. Então, no The Act, eu quis fazer um parêntese com isso, que eu achei bem interessante que a Gypsy, ela foi criada como uma pessoa deficiente, ela foi criada como uma pessoa não capaz, ela foi criada como uma mentalidade muito infantil de assistir filmes de Disney e tal, sendo que ela poderia ser bem normal. Ok. Só que nesse filme, eles mostraram o contrário. A Daiane, assim, ela criou a Chloe para ser uma menina muito inteligente. E aparece ela estudando direto, aparece ela, ah, vai estudar tal coisa, ela faz coisas eletrônicas. A guria é muito inteligente. O filme inteiro, ela faz coisas assim extraordinárias, porque a mãe dela faz ela passar por horrores. Então, eu achei esse parênteses muito interessante, porque, né, de um lado a gente vê uma mãe que criou como uma criança, queria que ela ficasse ali como uma criança, já a outra já criou assim para ela ser inteligente e tal, mas também não queria que ela saísse da barra da saia da mãe. Então, aí que começa, né, esse transtorno. E não é muito raro isso que é ruim. O nome do transtorno, não sei se eu vou falar certo, né? Mas é síndrome de Munchausen, uma coisa assim. Que a mãe, ela precisa que a filha necessite dela e ela quer cuidar do filho, quer incapacitar o filho para poder ficar com ela. Então, esse filme, Run, ele começa já de um jeito assim que parece que a Sarah é muito. A Daiane, né? A Sarah Paulson é muito independente, ama muito a sua filha, mas tem muita, assim, muito orgulho do que ela se tornou e o que ela já passou por tudo. Ela é uma pessoa super, assim, pra cima. Ela fala numa reunião de pais. Então não tinha aparecido ainda a Chloe. Só que no começo aparece ela dando à luz a um nenenzinho muito pequenininho, assim, na incubadora. E durante o filme as coisas vão se esclarecendo, que é muito tenso. Então, aparece a Chloe ali se medicando muito. Tem diabetes, tem vários problemas, tem asma, anda de cadeira de rodas. E ali aparece bem que ela não tem o controle das pernas mesmo. Não é como no Deck. Então, várias cenas assim, né, te dão a ideia que a guria é super inteligente, super capaz. Ela tá esperando até uma carta da universidade para saber se ela ia ser aceita. E ela sempre achava que a mãe dela ia encobrir assim o resultado da carta. Sem spoilers, mas ela sempre achava isso. Então acontece umas coisas e ela acaba descobrindo que a mãe dela não era tão legal assim. E aí que começam os spoilers. Ah, ela começa a descobrir que a mãe dela comprou um remédio novo que ela não entendia para que era e ela não tinha celular e nem acesso à internet. Então ela vivia praticamente presa, sem amigos, sem ninguém, naquela casa. E ela achava aquilo normal, porque ela tinha a mãe dela e tal, ela era inteligente, ela estudava. Só que ela prestou o exame para fazer a faculdade e ela nunca recebia a carta. Então ela descobre que remédio é esse que a mãe dela dá, e é um remédio para paralisar as pernas ou membros de cachorro. E ela surta. Só que a mãe dela descobre que ela surta. E aí acontece muitas coisas, até que ela descobre que ela não é a filha legítima
da Diane, ela roubou ela no hospital porque a filha dela morreu. Então, esse filme te dá uma aflição porque a mulher é 100% louca, você não sabe o que ela vai fazer. Eu sempre achei, meu Deus, ela vai matar a guria, ela vai matar a guria. Eles fizeram uma trilha sonora assim que te abafa e te leva para uma coisa assim que tu fica se sentindo agoniada assim. Então, é um filme assim muito bom, mas o final ele deixa um pouco a desejar, porque no fim a coitada da Chloe se salva, consegue se formar em medicina que ela queria. Só que, sei lá, eu achei assim que seria interessante, só que aí seria também o um filme muito óbvio, ela visitar os pais verdadeiros, se ela descobrisse onde, né, que eles estavam, e esquecer da Daiane, né? Pelo amor de Deus. Mas ela continua visitando ela na cadeia, só que ela obriga ela a tomar o mesmo remédio para deixar as pernas paralisadas. Então, eu acho que ela ia uma vez na semana e fazer ela tomar o remédio. Só que, sei lá, eu achei bom, assim, mas eu esperava mais, porque o filme, no meio, te dá uma loucura, assim, que tu pensa, nossa, isso vai ser sensacional. E o final te dá uma. Então, ele é muito bom, mas tem esse final.